B. Aí? Sim. Desceu? Não tá, velho. Você vai fazer. Vai só pular lá do palácio agora. Pode ser, eu tinha visto 4 mesmo. Dois tempo então. Tão enrolando, pouco estoura os dois. Eu tô aqui no L de novo. Tô no Forest mocado. Rato. Ah, entrou liga, entrou liga. Rato vai subir liga agora. Uma cabecinha. Cabecinha. Entrou a C4 agora ali. Saiu com a cabecinha. C4 sanduíche. Tá bom. Porra, eu tomei de costas, velho. É o Bump. Onde eu tava aí, meu? Foi pro L, mano. Deixa eu baixar o volume aqui, calma aí. Vai jogar onde, M? Vai jogar na B, no L? Que pariu. Quem é que gritou agora, hein? O cara. O M joga sempre na B. Eu jogo em qualquer lugar, cara. 2 meio. Pode entrar ali. Tem barulho B. C4 tá massa. C4 aqui na A, tá? Valeu. Entrou liga, velho. Entrou liga. Tá pra ti a C4? Aham, tá dentro do palácio. Janela aí, janela. Base, o Draco. Um liga. Base. Um base. Thiago. Um liga. Cabeça. Dois ali. Ah, tá liga ele. Boa, acha, papá. Tava miado, tomei uma bala na cabeça. De um drop. Dropa mais aí, Draco. Ixi, o Johnny. Dropa aí, Johnny. Para. Pô, tu quer que é armado, né? Mas eu vou jogar essa bola. Tá, ó. Não, devolve. M4 e o doente.
Doente é tu, cara. Melhorou, velho. Pode ter meio. Demon. Voltou do rato. Peguei um caverna. Exato, carregou, acho que vai voltar meio. Ok, palácio. Pode entrar, liga aí. Mangou aqui. Mangou outra. Mangou mais uma. Mais um. Esse papo da caverna aqui, que tomei uma banho. T4 tá B, tá? T4 caiu aqui, ó. Na B é o último. Caiu? Pode ter uma cair, não. Tá na. Beitamos ele. Eu fiquei só olhando, caiu, tá ali, babá. Babá, trocar uns tiros. Dropa também, Dro. Eu dropo aqui, alguém quer alguma coisa? Tô zoando, cara. Favela, não é bom, né? Eu. O Caio, tá. Vou jogar de alto, tá sendo tão melhor de alto. Em carroça. Em caverna. Peguei. Peguei um aqui no palácio. Meio. Embaixo do rato, cara. Peguei o Tetris. Voltou o rato, tá? Tem um caverna ainda. Voltou o rato. Vai pegar minha arma no L. Ah, voltou o rato, foi pra TV. C4 caiu. É o TV o último. Saiu do rato também. Ih, merda, cara, foi mal. Ah, TV meu pau, lá na base TR já, na caverna. TV há 20 segundos atrás, né, que tá? Nossa, velho. 96 do cara. Caverna. Entrando. Onde é que será que ele tava indo? O que ele tava pensando da vida? Passeando pelo mapa. É AK? Não. Os gritos de off. Ei, 3 A pro X. Ei, beleza. Azar, os gritos. Cada um matar um já era. É, um pra cada lado, tá bom? Tem mais caverna? Entrada já, né? Eita, tá abrindo um bombo, dois mais um palácio. Ah, dois entrou. Tem um palácio ainda. Passou um base TR então. Base TR não, base TR. Os molotovs pra não foder teu pique lá, mas vou ter que fazer na próxima. Grenade. Na próxima não vou ter dinheiro. É do Tetris aí. Ah, palácio. Tivesse a... Por que o que, meu? Tivesse eu dado... Já cai de pegar o... Se tivesse dado cover pro palácio, nós ganhávamos. Só forçar. É, achei que o cara não tava palácio. É muito mais fácil ficar de AK pra dar combate nos caras ali, que eu tava smocado. Não, eu ia cravar na caverna, eu chutava os dois cavernas. Depois daquela sua segunda smoke ali... Ó,
armadinho. Tem barulho B. Tomei. Vai entrar, vai entrar. Palácio. Mais um palácio. Um pouco cabecinha. Entrou a caverna. Não, entrou meio, né? Não vi nada meio. Aí, ó. Um no meio. Palácio, toma HS. Espera, não. Boa. Nice. Esse cara da liga foi muito ruim. Drop aí, mano. Bravo. Tem um drop? Tem, calma. Let's give it to them, boys. Esse também, eles. Tem barulho B, tá? Pode ter ido rato. Ó, oh, bangou. Tô cego. Tô cego. Muito cego. Passou. Quatro? Mais um van. Já caiu outro. Um no plant. No plant padrão. Tem uns 50. Nossa, sim. Já tinha comido já, Johnny. Tá com a HE na mão, já tinha comido os caras, já. Acho que o cara tá no L. Aí, Forest. Eu fui, né? Um pro L e um Forest. Né? I'm defusing the bomb. Aí, ó, pulou a janela. Ah, já, não vou soltar agora, foda-se. Nossa, filho da puta, meio segundo. Ah, tô vindo com aquela HE na mão ali. Qualquer cara que tivesse cravado na janela ia te matar dentro do mercado. Pode sair. Como é que nem você? Ah, por causa da economia. Eles forçaram porque agora desce só um degrau a economia. Nada meio. Um barulho B. Nossa, com um pixel vivo. Ele deve entrar rato. Passou um B. Tango A. Tô cego, muito cego. Acho que já desceu. C4. Caiu. Boa. Tá na tá, cozinha. Tá na cozinha. Caiu o rato, L. C4. Caiu o rato, C4. Tava na cozinha, né? Ah, o Johnny tá surdo, velho. Tá rato aqui, velho. Porra, só que o cara taradinho. Aí o cara tinha caído rato com C4 e começou a sair correndo. Não, vou pegar arma, velho. Vem correndo? O cara te ouviu? Deixa eu soltar. Fica borrado. Só que o cara é ruim. Aí eu fiz coisa de velho, não comprei. Tem barulho. Oi? Ah, aí cagou. Pera, mano. Moscou. Agora é só no lado de novo, mano. Quer dizer, só no meio. Tá, tá indo. Tá bom? É. Final do dia, principalmente. 4 aí.
dar uma volta aí mesmo. Azar. Não acredito, cara, tá sanduíche. Tinha escutado ele pra lá pra baixo. Vai forçar. Tem que forçar. Vai forçar, força. Vou pegar a caverna aqui, Draco. Um bang, a gente. Ué? Pegar a caverna. Barulho na B. Acho que 34 de cima. Tem rato, eu acho. É na B. Ah, deu tempo de pegar ainda. É na B de Alp, eu acho. Vamos lá, cá. Tava pra cozinha o cara da B. Cara, vou ficar mocadinho aqui na A aqui. Só tira a cara. Puta aqui. Eita, meu mouse tá fora. Eu nem tô clicando, o bagulho já sai clicando. Caralho, velho. Ah, Palácio de Alpe. Entrando. Cara, é um IBR, velho. Esperar uns 10 segundos pra avançar, velho. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Já tirei. Quanto eu vou pegar? Tô na janela. Ah, não, cara. É meu amigo. Porra, achei que o cara ia avançar quando eu fiz o barulho do pulinho. Ah, o cara ali. Ah, tem mais um base? Ah, cara, tá no bala. Ah, meu, acho que o cara não tinha me visto. O cara olhou e virou, tá ligado? Achei que o cara ia ficar na liga. Eu vou fazer seco. Também vou fazer. É outro forçado. Tem Alp na caverna também. Ai, meu Deus, como o cara é nerd, velho. Tem uma coisa aqui, Gavi? Tava só na pista. Tinha um 5-7. Não, P250. Eu não tô na janela, tá? Eu caí. Em caverna? Paguei a B. Palácio. Meio... tomou HS. Ah, filha da puta. Ah,
Ele deu pra não deixar plantar. Eles vão ganhar mais. Nossa. Bomb has been planted. Ela tá jogando camp, velho. Ó, tá vendo? Vai tá lá. Não? Tá lá, velho. Vai tá jogando. Nossa, bump. Famoso. Os moleques tão. Tão jogando campeonato, velho. Planta C4, C4. Olha a força aí. Sabe onde é que é, ó. Tem meio? Tem beta. Tira a cara do palácio que tá na areia. Fica só no. Fica na base lá. Mas tu vem entrando, avisa que é o bang e vou abrir contigo. Os caras tem liga. Tem liga, tem rato. Tá do liga aí. É, uma culpa se eu entrar liga, tá? Baixo da janela. Não quer falar? Pode entrar liga. Tô miado no Moscou. Acho que entrou liga. Ou voltou rato. Baixo da janela. Voltando. Gosto de janela. Voltando pra B? Deu o pé. L. Peguei L. Embaixo da janela. Passou. Último, L. Passou? L. Subiu L, janela, moscou. Tem uma caverna. Puta que pariu. Flash by. Nossa. Tá no Tetris. Tá com a C4? Sim, agora tá comigo aqui. Vai tá no elo, o cara do gente me pegou de lado. Derreti o cara. Vou ficar sem bomba dele. Oi. Ah, não vai sobrar. Deixa eu comprar aqui. Let's go! Tentar livrar isso aqui. Nenhuma? Tem barulho B? Nossa. Palácio 1. Ó, Robin. Ah, ele tinha um cara rato, vai entrar liga. Voltou com a cabecinha. Tô cego. Tô chegando, galera. Calma, pode ter voltado. É, tá lá no palácio. Peguei palácio. Você pata na caverna. Você pata caiu aqui. O cara já passou já. Liga, eu acho. Ah, ele passou na tua tela, velho. Eu vi só um pedaço. Ah, não vi. Aí quando tu abriu já tinha entrado no outro, eu achei que era aquele ali. E agora eles vão vir em B esses bostinhos. Vai que o pai tá aquecido. Nada meio até agora. Julio tá aí. Acho que é rapidamente. Palácio, tipo, sozinho aqui na. O Johnny, velho. O Johnny, o CB chorou.
Acho que eles recuaram já, velho. Recuaram. O moleque tá no CT já. Tá volto? Tá recuado base, velho. Laying down smoke. Fica parado, Kavim, embaixo. Tá fazendo barulho aí ou é vocês, velho? Quanto a? Eu tenho kit. Nilba, tem que fazer uma molotov, Lati. Só tinha uma flash. Foda que o Johnny tá away. Agora é o último round. Pô, tá pegando, Lati? É não. Tem treino, velho. Não, deu uma desinteligência. Tô aqui. Eu vou até ficar com o Draco aqui. Caverna não. Um HS na caverna. Liga. Até liga esse pá. Cuidado do avanço meio já aí. Tem palácio. Quatro. Tá comigo? Corri pra areia. Dando bomba. Areia. Tem que sair. Não. Eu já sabia que eu tava aqui, velho. Mas eu tava em mim. A vela um, o outro morreu. É o último. Olha, se voltou, tá mudado. Ele jogou esse round, né? Não, ele só saiu da base correndo e morreu. Caralho, tirei 100 e... Eu tirei 92 do cara que eu não matei, velho. Tem que fazer, fui lá, fiz carinho, conversei. Vamos abrir aqui. Na Toro ou vai no Shield? Hã? Vai fazer rápido ou vai ir no Shield até explotar? Não, vou explotar. Vamos na mãe. Ô, Johnny. Fala, velho. Tô comendo aí, tio. Ele acordou e não quer dormir mais. Ah, explotou já. Explotou? Ah, caralho, mano. Entra a janela. L, A, L. Os moleques vão jogar só de luz. Faz seco. Estourar a caverna aqui no Alck, todo mundo. E eu entro pra plantar daí. Não precisa rushar, só vamos parar aqui um pouco e. No 1:32, vamos entrar todo mundo. Só vocês na frente, porque daí eu ando com a C4 só. Bora. Ali. Liga. Bate.
Boa. Era só isso aí. Plantou? Sim. Não tá bom. Vamos cá passado. Vou rato rápido, tá? Será que vocês vão fazer tudo aí? Ih, o Johnny tá com a C4 aí. Daqui a pouco eu solto. Passou um caverna. Caverna não, cabecinha. Ah, vou rápido. Você estourar B. L1. Tem. Volta, volta aí, Cave. Vamos estourar B. Eu tenho flash. Por aí, Johnny. Ah, o cara já comeu base, velho. Entrou meio. Vai bora, voltar bora, TV. Bora. Eu vou bangar e vocês vão. Tá no L. Bora. Que cara tá dentro daquela smoke ali, velho. Fazer uma pistola só e vamos ganhar desses caras aí. Sage, toma round. Vai tomar um. Só uma paulada agora. Da janela passou pra direita. É, eu varei o cara mesmo, ele não tô acreditando. Ele é avançado. Ele tomou um tiro, menos 50. Ecoou. Que isso, cara? Ele ter matado o cara. É, eu tava com medo de tomar dele. Na janela, velho. Aquela smoke da janela foi deles? Foi. Se soubesse que era deles, era. Matar, né? É, se eu soubesse que era deles, tinha atirado só na fresta. Ah, ó, eu vou. O Johnny por falta também, cara. Hein, eu posso pescar um lá na B, mano. Aí se der certo, eu fiz isso. Fala pra cá. Posso smokear a janela, se quiser. Entrar no meio. Vou pescar o cara aqui. Só que eu tenho que cuidar o avanço do rato aqui, né? Tem um meio avançado. Avançou embaixo. Peguei. Olhou o rato. Vou avançar o rato. Já te escutou aí, Bra. Cara do web. Tô abrindo o scope. O cara aqui da B smokeou avançado, tá? Tô abrindo. Liga. Tem um mercado, base. Ah, L, avançando L, avançando L. Ah, janela, janela. Vou até pegar C4, velho. Em 2A. O cara da janela correu. Fazendo a B, tá? Entra B, me tira B, pega C4 aí, B. Entra B, tem um A menos 99. Menos 99. Ah, vai guardar. Não, tem pro L. Pera que ele veio correndo aqui, dando a vida no. É, pai. Vamos dropar uma arma pra nós aí, Draco. Aproveita aí que tá com o dinheiro. Bom. Go,
Liga. Liga em cima da smoke. L. Ah, L. Eu tomo Skull 5. Tem mais um janel. Essa janela aí é nossa, essa smoke. Eu fiz uma, aham. Tem duas janelas. Fiz smoke lá. Liga. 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 Tô indo pela B aqui. Boa, peguei a janela. Ó. L, L. Cara, corre, cara. Costas, costas, cara. Boa. Tá comendo mercado, tá? Tá, vou plantar B aqui, cara. Tem já. Mercado. Tá, menos 27. Tá indo pra A correndo. Acho que é A. Nossa, achei que ele tava muito mais perto, velho. Esperando, deixa ele passar. Força pra entregar, né? É, achei que ele tava muito mais perto. Não, mas dá pra. No som deu pra ver que ele tava longe. Não, meu som tá todo errado, mano. Não sei se essas mostras de 3D e não sei o que mudam o som toda hora. Tem que deixar desativado o bagulho do 3D. Do som. Nossa. Tava na liga ou tava no coin? Janela. L avançado. Tem uma areia aqui em cima. Tá esmocado aqui. Tá de zoom aberto. Nossa, ué, ridículo, cara. Fiz barulho aqui, cara. Eles mocaram o outro aqui. Ah, não acredito que não morreu. 91, velho. O jungle abriu. Tarei ainda, será? Não sei. Morreu meio. Tem um cabecinho. O problema é que o Costa, velho. É, mas o L não tá aqui já. Vazio. Tem dois pro meio já. Lá pra TV que tava C4 lá. Pode ser C4 tá lá, mano. Tem um com 9. Tem um no L. Esse aí mesmo. Ah, deixa eu ver. Cara, faz uma pistola aí no máximo. Um chat saber aí, eu tenho smoke pra pagar. Vai, eu tenho bang. Eu sou o primeiro. Esses demoraram pra sair pra B, tio. O segundo, tá ligado? Espera um pouco, cara. Peguei uma. Vai. Tem a outra, molotov. Eram duas. No L. Mas aqui é a outra em cima já. Foda que perde o respawn. Sim, os caras perderam muito respawn na base ali. Ficaram parado. Mais duas molotov não ia ter que fazer. Mas não, mas é dar... que se eu não fosse o primeiro do respawn, eu ia apagar a molotov. Mas apagaram, apagaram uma e a outra. Ih, mas a outra ia dar tempo da gente ter passado, entendeu? Valeu. Não é nada. Marca o rato aí, Johnny. O cara tá tentando avançar. Rato, caiu o rato. Ah, tá que me pariu, velho.
Onde, Johnny? Rato? Rato, velho. Rato, cara, caiu mirado em mim. Cabecinha, um. Cabecinha. Tá no meio. Tô de prata. Não sei se ele subiu no meio. Acho que sim, não sei não. Eu olhei palácio. Eu vim do palácio, não tinha ninguém. Cuida a base. Ah, eu vou levar C4 aqui. Planta C4, caralho. Triângulo. Era outro, viu? Esse não era o do jungle, né? Talvez. Porra. Quem é que te matou, Draco? Foi o Fernandinho. Fernandinho, bicho bloco. Sono pra caralho. Tô junto. Ah, o cara tá. Como é que o cara tem alp, velho? Meu Deus. Tá lá, estomou. Vem, L avançado. Vou esmocar a janela aqui. Quebrou Moscou. Cabecinha tem um. Começou a laminar aí agora. Vou na B1. Tá aí. Caverna. Outro caverna, tá caverna, Draco. O outro tá pro Ed, fogo. Não liga. E agora fodeu, nice. Tem que forçar. Eu dropo uma. Ele tem smoke, não lembra que seria smoke. Vou tentar pegar o base. O Johnny, se tivesse aí, ele podia fazer um smoke, mas né? Tem as movidas. Não dá cara meio, Draco, vai estar de alvo. O cara passou pra cabecinha. Pegou liga 1. Volta no L. L e liga. Vou colocar a base. Dá um pé na janela aqui. Pera aí. Dá um pé igual, Peguei um da janela. Cuidado L aí, vai estar no Moscou. Não tá, tá na areia. Ah, palácio, véi. Ah, caiu ali, areia. Ih, cara. Mesmo. Aí, jungle, tá? Aí, jungle. O outro era que tava CT, tá? Boa, ué. Ah, meu, deu uma bala ali na passada. Bela informação, Draco. Ele precisa de uma poder opaca. Eu tenho, então. Quem é que é? Vou fazer um margaril, azar.
Eu vou marcar a caverna, se vai ruxar. Vou marcar o palácio, só pra evitar avanço. Pode ter caído o rato. Então, cuidado das costas, né? Janela e desliga. Abriu todos juntos. Janela, liga e L. Onde é que tá? Cabecinha e o CT, tá? Vou voltar. Acho que tem um avançado, tá, velho, no meio. Não, é eu. Era na caverna. Caralho. E flash, mano. Onde se quiser cair? É que vou dar uma passada. Vou dar uma evoke meio aqui. I'm throwing smoke. Dá do L, mano. Me spotou com a C4. Na sombra. Vou fazer uma avançada aí. Peguei. Vai que eu vou passar, vai. L. Um L e um mercado. Dois mercados. Ah, plantei fechado, velho. Vai ter que comer. Tá com menos 90. O outro tá pro mercado. Pro bombe. Bombe ou sombra? Menos 2. Vou comer. Eu acho que o cara tava no defuso já. Sim, mas o cara tava. Não, não tava. Não tava na janela, Um tava sombra e o outro tava dentro do bombe, né? É isso aí. Aí tu falou com o meu, já me assustei. Sim, mas comeu, não é que ele foi pra C4. Ele comeu ali. Tá. Não, sim, mas esse jogo já era. Já era o que, rapaz? Tá louco? Vai pra empatar, velho. Esse round aqui agora. Mas é coisa que perder. Alguém tá um smoke pra fazer avançada aqui no L? Ah, ligação, velho. Ah, mas o smoke caiu. Cara, tá vencendo o tapete. Um no L. Um na janela. Opa, ali tem um no Moscou. É, tá. We'll be right back.
Oh,
tem um mata-mata aqui. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
cycle pulled me overboard and I can't rise up again. Let the tide bring us to shore, swimming faster in the night. Just a taste of you will be enough to make this moment right. We'll be right back.
guess I'll be the first to say it. I haven't felt this good in a while. You tell me I'm the only one that they would all like, but you're the only one that kept me alive. Acho que o senhor fez a escolha correta. Aí sim, meu parceiro. É que eu pretendo ir no meio. Vamos meter uma aerolitagem no meio aí? Mas já tô na Fernando. Boca já. Tá, vou com o Fernando nessa aqui então. Ô Fernando. O negócio é o seguinte, é 3-0 sábado pro Palmeiras. Nossa, ó. Passo! Tá aí, tá aí, tá aí. Ó, faltou trocar, Shox. Tá banana. Eu tava olhando o MEC. Nossa! Ah, daí tá de sacanagem. Esse cara tá dando umas palavras. Tava olhando MF, por isso eu demorei ali. Que MF? Abandona MF, mano. Como caverna, tora, depois pro banana. Mas sempre tem alguém que vem MF, às vezes é rush MF. Mas se passou reto, se passou reto, ele nem vê. É, mas... Força. Tinha necessidade dos três. Vou tentar fazer um ninja aqui na B, ô... Vale. Acho que alguém vai com você, eu vou lá. Deixa ninguém bem, então. Foda-se. Tamo lá, HE no meio, aqui. Nossa, não matei. Tá, eu tô comendo aqui. Cara. Caraca, caiu a cara. Mais um. Comendo NIP. Nossa, que miradinho. Nossa, vieram pra cá ainda, mano. Esse Joker do anime aí, já vi tudo. O cara é maluco. Comeu o CT. Comeu o CT. Isso, velho, moleque mirado em mim. Esse Joker aí também tá bem. E fora que ele já me deu duas balas antes ali, eu nem tinha aparecido, eu fiquei só parado. Ele varou duas. Dado que isso aí é tudo culpa do Tiggs, né? Né? Esse Thresh Factor baixo aí. Fica xingando os caras de Nilbus. Fazer uma arapuca. Duas flash, vai ser B. É, eu tô indo lá. Você se vira sozinho aí que eu vou tentar o ninja de novo. Tô louco. Cadê a parceria? Passou dois já. Tá, de molotovar já recuei. Tomou. Vai comer. Nossa, velho, que nego lixo, velho. Com banana. Ah, agora eu não vou nem tentar. Vou passar, Tiber. O Joker tava banana ainda. Mano, esse cara voltou com certeza. Então tem mais um aqui na tripla. Tá tripla e costas. Joga junto aqui. Vou abrir, Balé. Abri. Tá da fonte. Morto, véi. Tirei 43 do CT. Plantando, mas tem defuse NIP. É. Um tirinho de deserto matou o CT. Nossa, eu apertei o R sem querer. Eu apertei o R sem querer. Tava com bala? Aham. Eu apertei o R sem querer mesmo. Ô, Tigra, não me trava na passada aqui, eu vou tentar dar uma picada no meio ali. Mano. Uma picadinha? Tirei 79 do cara, velho. Tomar uma picadura, né? Dá uma picadinha. Vamos ver se eu não vou tomar pro Joker aqui. Filha da puta, velho. Fez uma GAE. Tô sem smoke, hein, Fernando? Tô sem nada, velho. Alp colete. Vou ter passado na smoke. Tá certo. Passou? Ah, olha isso, velho. Tá bom. Tá vindo o tapete. Vou
Tô sem smoke pro meio, velho. Puta. Fazer um fakezinho aqui. Mano, eu tô muito recuei. Mocado, Tix. Eu recuei. Os caras recusam, pai. Ai, caralho. Tira a cara, Shox. Seu cara estrefou direitinho esse bicho. Mano. Smokou base. Tá indo bem mesmo. Meio tiro. Passou um. Passou dois. É, passou mesmo. Se tiver smokado na tabuleta. Tá dentro do cimento ou tá pra fora, Baleta? Já voltou já. Voltou já. Um banana. E dois pro bomb. Tamo sem defuse, eu tô com 10 de vida. Quer guardar, tio? Defuse tem aí, ó, na tua frente. Mais negócio. É, vou dar aí, ó. Ponte. Tem um piscina, velho. Ai, ai, meu caralho do céu. Ó, Fernando, tu pegou um ali, já tem que recuar. 3D. É, eu... Achei que dava pra picar de novo, vamos fazer o uma cara tava, ele tava xizinho. Muito rápido, aumentou 3. Fazer uma ganha meio pro xizinho, não vai dar pra comprar agora mesmo. Uhum. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Puxa a banana aí também. Aqui, os caras vão soltar essa merda. Ai, caralho, a mira subiu. A mira subiu com tiro e o Baleta ainda roubou meu frag ainda, velho. Ah, para, Baletinho, ó. Respeita a minha história, Baletinho. Mano, vamos ganhar esses caras, velho. É, vamos. 5x0, os caras zoando nós. Que isso? E nós não estamos nem revendo. Parece nós, mano. É. Olha, tá de boa. Tem B. Ah. Eu vou mocar meio. Pode? Ah. Ok. Com meu tapete aqui. Nossa, que banho foi essa? Tem alguém pro Xuxa? Não, mas eu quero uma coisa Xuxa. Acho que talvez coma a campanária na smoke, hein? Cuidado do Xuxa, ó, tá a campanária. Esse cara me deu uma bala só, velho. Recua, recua. Vida já. Tá olhando onde, Jix? Tapete. Recuei do Xux, do bomb. Esmocou o caixão. Merda, velho. Esmocou o nível, o Barreto. Ah, passou mais. Sei lá, mano. Tem nego meio atrasado. Mentira, ele não pegou esse tiro. Ah, velho. Não vai ganhar nunca, velho. Não vai já. É, guarda. Tem algo. Cara, deu um strafe e foi um helm, velho. Esses negros são bons, velho. Eu acho que não são cheater, né? Eu acho que é bom mesmo. Acho que eles estão afiados, estão na confiança. Ah, é faltando bala pra nós isso sempre. A gente tá frio, né? Entrou agora. Ah, o cara tá no Xuxa, mano. Como assim? Vamos fazer um rush 5-6, velho. Vamos 5-6. Vamos fazer uma conta. Vai fazer HE. HE, HE. Eles estão ligados, a gente já fez duas vezes. Eu tô armado aqui, eu vou tentar segurar.
mas aqui não tem muita alternativa. Let's go. Assim a gente tem chance de ganhar, pelo menos o F a gente não vai segurar. Tô cego pra caralho. Tem AWP. Vai, come, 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 caverna. Vamos comer a caverna. Peguei C4. C4 base. Mano, pode ter passado um cara tapete, tem, mano. Alguém olha minhas costas? Olha, olha a escadinha aí que eu olho aqui. Mas tem que olhar meio. Peguei. Tem alguém olhando caverna? Não. Caralho, isso já ajuda vocês, mano. Aí, ó, tá no banana. Só tem ele, né? É. Ajuda aqui. Calma, tô mirado de AWP aqui. Tira a cara. Você tá mirado, mano. Passou. Tirei 27 só, mano. E eu tirei 22. Tá avançando aí, tá avançando. Boa. Nice eco. Vai sim, querido. Agora os vai. Os caras são nerdão, os caras tão jogando valendo a vida. Eu ainda tinha que ver os moleques que nós tava jogando lá na Mirage, o jogo que eu joguei anterior aí. Tá louco. Let's have at your mates. Toma essa aí na live dele. Caralho, que viagem, velho. Que só uma não deu certo, né? Das três. Nossa, velho, que mirado! Tá louco, velho. Que mentira essa bala. Ah, mano. Passou nip já, 28 de vida. Tá passado o nip tudo já. Só aqui também. Antônio. Tony! Ah. Mas eu acho que tem mais nego aqui. Tem uma areia. Areia bom. Areia olhando pro nip. Falei, mano, o nego é muito nerd. Os caras areia 2, velho. Os caras é muito bom na mira, velho. Tá louco. Os caras tão jogando GC aqui. Não, o reflexo dos caras é absurdo, velho. Parece que os negros tem bencão 240. Vocês estão em 5 aí? Tamo. Uhum. Se tiver vaga aí, vocês me ajudam. Se não tiver vaga. Eu saio aqui pra gente jogar, cara. Não, papo. Se alguém sair porque precisa mesmo. Eu tô de boa, tô vendo Netflix. Olha isso, velho. O tiro não tá pegando também. Vocês estão levando uma pirocada. Só assistir essa porra. Entrou B já. Tá. Vou bangar. Como que assiste? Cara, tá louco. O Marco tá streamando? Tá. Ó, entrou aí, véi. Nossa, o cara veio tapete. Aqui, vamos trocar posição aí, porque tá foda. É, mano. Tentar fazer um bagulho diferente. Deixa eu ir tapete então, velho. Nossa, agora eu avancei tapete no Shield, o cara veio campanário, desceu o tapete e me matou. É, não vamos se mexer com essa. Essa eu não entendi. Não vamos se mexer com isso. Eu avancei tapete no shield. Daí o cara avançou campanário, foi no shield tapete e me matou. Tá bem lá, tá bem lá no TR. Mano, o Marcão tem mó barba de terrorista, velho. Tá louco. Olhando tapete ou Xuxa? Ou... Nossa, o nego tava tapete. O nego sabia que eu tava ali, velho. Nossa, tem vários aqui, vai dar ruim. Porra, tem um mosquito na minha cara, velho. Tão lá no cu, mano. Vira um B, Baleto. Eles vão entrar lá. Já tô aqui, já. Campanário. Tô certo. Tem um aqui, tio. Passar a Xuxa aqui. Um tá entrando B. Vou você ter. Vou pegar por trás do campanário aqui. Tô cego de novo, cara. Dois Xuxa. Valeu, Fernando, foi boa. O cara tá em pé. Entrando onde estão indo, velho.
dando mais certo nossas loucuras. Vou avançar. Ô, BRZ. Quando você for streamar, você tem que colocar a câmera que nem o Marco, mano. Você compra uma pra mim? Não, hein, mano. Compra pra nós, hein. Ah, olha isso, velho. O cara mira paradinho ali, velho. Ô, qual que é o... Passa o tweet do cara que eu vou assistir pra ver se eles estão... É, o nego não tá... É, Epilef. 2F. Epilef. Aqui, cara, passou chucha já, mano. É, eu tô solo. Tem um na B aqui. Não achei não. Não é um tal de... É Epilef, 2F. Ou então o cara escreveu errado. E-P-I-L-E-F-F. E-P-I... E-P-I-L-E-F-F. É muito mirado. Muito mirado, tá louco. Pois é, o cara nem olhou pra trás ali, né? Veio direitinho. Esses caras aí não tão puro. É muito mirado. Toma no cu. E-P-I-L-E-F-F. Não, EPI, EPI. EPI L E F F. Isso, EPI L E F F. Ah, tá offline. Tem o Caio. Deve estar offline também. Caio. E um aviãozinho. Ele tá. Grenade out. Tá off também. Deploying flashbang. É fake news essa tweet aí, os caras tão chutando. Nossa, que ganho na cara que eu tomei. Eles estão muito mirados, eles estão. Nossa. Tá parecendo Astralis contra MBR esse jogo, velho. Não, tá pior. Avançou. MBR se defendeu. Você gasta, Chico. Entrando. Entrando no B? Na meia, mano. Nossa, ainda mudou a arma. O que que houve, Tiggs? Ah, olha o cara. Mudou a arma. Ah, deu uma beitada violenta, olha, mano. Olhei, velho. O cara não tava lá. Beitei violentamente e o Tiggs ainda matou um só. Não, matei depois. Ih, matou um? Nossa. Balito. É que a arma trocou. Caralho, o maluco tá louco. Entrou os três olhando pra mim, velho. Minha vez de ficar meio lá, vai. Eu abri. Tem que fazer EH e banana aqui, eles estão vindo muito banana. Let's show them who we are. Entra mirado também. GC tem mais mirado do que aqui, mano. Nossa, o Baleto deu uma bala fodida, velho. Tô cego, Chips. Entrou meio. Na puta. Vamos ruxar meio, Baleto, com HE? Tô sem. Vamos ruxar B com HE. Vamos na loucura, fazer a do Echo mais armado. Vai B, vai B, eles estão vindo muito bem. Eu vou molotovar o meio. Os caras estão vindo miradinho, vamos chutar o cu deles. Não trava. Você. Nossa, que bug foi essa, velho? Que bug foi essa, velho? Eu vou bancar uma mano. Tá certo. Muito certo. Tem banana aqui. Tinha um pro tapete. Eu vou deixar passar a bomba lá. Tem meio aqui. Dois meio entrando.
Tá do Xuxa aí, Fernando. Dois. Os caras entram no walk, velho. Dois nip. Não tinha que ter aberto pro nip, velho. Tava olhando é a só passada. HS, filha da puta, mano. Boa, C4 lá. Um bomb, outro não sei. Areia. Eu acho que tá os dois ali. De Alp e outro. Não, ele pegou minha Alp. Acho que ele pegou minha Alp. 5 balas. Tem defuse. Já entendi, Baleto, por que que tu abriu pro Nip, mano? Oi? Por que que tu abriu pro Nip? Pegar info. Mas eu tava ali olhando a passagem, velho. Eu te informava. Mas do jeito que você tava ali, se os caras passam, eu morro. Mas tu não podia estar ali, tinha que estar ali do outro lado. Eu vou dar a cara aqui, Marco, não trapa. No meio é deles, tu recua total, velho. Sim, eu recuei. Banana, hein? Banana MF. Nossa, o cara entrou com uma bala voadora. Fica aí, fica cheio. Não entra mais ninguém. Passa pro bomb, vai. Tem mais um aqui, ó. Tô cego, mano. Tô cego. Cadê o cara, velho? Ah, o cara tava dentro da smoke e me matou, velho. Acho que ele te matou cego. O cara dentro da smoke. 3Z, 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 3Z. De Alp. Tá cravado. Nossa! Nossa. Não atirou? Achei que tinha atirado. Caralho, aquela bala ali no G. Cagou muito. Aquele sem mira no cara ali foi. Foi lindo. Merecia o round. É. Deixa vai eles ruxar, velho. Eles vão fazer alguma gracinha. É. Deixa eles ruxar. Eu faria uma HE aqui por segurança e ficava mais pra baixo. Ah, vamos deixar de fazer nosso jogo? Eles vão desrespeitar. É, vamos jogar seguro. Eles vão deixar, eu vou fazer só a ganhar aqui. Eu queria tentar ganhar. Nossa, aquele time do Shot foi cabuloso, hein? É. Aqui em cima! Boa! Pô, o cara ia rushar, ó, tomou bem na cara. Boa, sim. Puxou aí, banana, ó. Dois banana. Põe nele! É. Vocês estão indo aonde? Abre A já, nip. Só tem um vivo, cara. Tapete, tá tapete. Planta B, planta B. Tá tapete, tá tapete na areazinha lá, mano. Tá na areazinha lá, vai. Garante o pisto, garante o pisto. O cara entrou, vai. Achei que o Tigre já tinha entrado ali pelo tapete, mano. Fazer HE banana. We must move. Grenada! I am throwing a grenade! Flashbang! Só essa HE de doente. Throwing a flashbang! Já recuou já o cara da banana. Tem que ir. Ah, tava CT. Boa. Menos 57 na B. Que isso? Eu tô sem mais. Nossa,
Costa, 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 Baleto, costa, Baleto. Costa, Baleto. Outro no meio, no meio. Eu vi um cara ali, mano, eu vi um cara ali, velho. Caralho, velho, eu vi um cara ali, mano. Da B dava menos 57. Bem estranho isso. Apareceu uma luta de uma luta. Se a gema não tá de UAU, eu tô louco então. É, o gema já tá de UAU. O gema eu tenho certeza que tá de UAU. Eu entrei no UAU que ele me atirou na smoke. De o CZ. Foi o que eu te falei antes. Olha o disparo, CZinho. Nossa! É tudo culpa do Tiggs, mano. Ai, ai. É, pior que eu joguei solo antes, cara. Não chamou nenhum cheater. Joguei com uma... joguei duas hoje, não chamou cheater. É quando eu jogo com vocês, com essa conta aqui. We must move. Mais um. Um banana. Avançando. Me bangou. Tem tapete aqui, Baleto. Entrou meio, entrou tem, meio. Tem um tapetão aqui. Costas meio, costas meio. Tomou meia life de desert ele, o Aerolito. Entrou meio já, os dois. Tem caído ali. Mais um meio. Tem smoke, Baletão? Não. Tá no meio ali, velho. Boa. Areia, Tix? Matado. Tirei 38 areia. Pra direita. Tinha um cos meio ainda? Tem. Tá na areia, eu acho. Tá pra direita aí, Choque. Você tá embaixo da sacada. Peguei. Tava no meio, cara. Vou plantar pra biblioteca. Tira a cara, velho. Azar. 20 de vida. Que era outro jogo pra nós. Ai, ai. We must move. Vai, velho. Esse cara tá de fazendo aqui. Na molotov, onde esse? Ah, tem 3 aí, 3 aí. Toma boa. Mais um B. Boa, acho que tinha um B avançado e o outro tá. Vai B, o Chiggs pegou B. Não ficou tão feio, né? 14 assim. 14 assim. Ah, mas é melhor que 2, já melhorou. Agora sim tá aparecendo o MBR. É, agora já apareceu. Agora tamo reagindo a alguma coisa, pelo menos, né? We must move. Vai spawn banana que eu chego a jogar ele. Olha isso, velho. Que mentira.
Menos 57 ainda, banana, o M. Tá no carro lá, focado. Ela avançou a banana. Os caras dominaram a banana, os dois. Tinha um tapete. Não, vocês entram aí. É um tapete aí, mano. Cuidado na varandinha aí, Fernando. Varandinha no tapete aí, Fernando. Pegou, pegou varandinha. Tava na biblioteca. Um. Tá no arco, tá no arco. A biblioteca. Tá ali. Abre junto. Morreu. Tá pro nível. Tá pro nível. Boa. Abre junto. Uma AWP aí. Eu acredito, hein. Foi ele, uma AWP aí, por favor. Let's go. Boa. Nossa, 3 HL meio, rushou meio. Mais um meio, mais dois meio, mais. Tá mais bom. Um? Mais um. Mais um meio aí. Tá no meio fácil aí. Meia life. Acho que. Vai bem, vai bem, vai bem, só tem ele. Vamos virar pra A, ô Jox. Sério mesmo? Não fazia. Pra que loucão, velho. Muito de loucão. O cara vem pelo CT, fodeu. Ah, é? Ah, o cara tá lá na V, vai dar certo. Nossa, plantou pro até. Pode crer. Mantém aberto aqui, mano. Ah, vá. Deixa passar, mano. Olhando. Tô olhando aqui na base CT. Acho que ele vai pelo meio, velho. Tô olhando o chute aqui. Foda-se ele ir pelo NIP, né? O jeito que o cara é doente. Era, já. Vaza, Fernando. Morreu. Ai, nega, tô doente. Ai. Alguém quer drop? Não? Vou respawn B aqui, velho. Vou tentar torar. Let's go, let's go! Eles estão fazendo 3B. É. Depende do round. Nem sempre, é. Depende do round. Boa, pegamos 2B. Go, go, go. Eu tô molotando a base. Vai que eu vou molotar a base. Boa. Smokei base. Dado 3B. Ela tomou 3D. Pato, tá vado. Base. Boa, Fernando. Tá base também, não? Não sei, smokei segunda base. Acho que tá, né? Vou guardar esse pau no cu. Um dos pads do meu mouse descolou, velho. Ah, mano. Caramba, velho. They shall regret this day. Puta que pariu. Grenade!
Gastaram já duas HEB. Cuidado a banana aí. Já veio, vai lutear banana, vai lutear banana. Banana? Vamos lotovar já. Tix, cuida aí do tapete que eu vou ajudar os choques. Tem pro Nip aqui, velho, escutei. Passo dele. Ó, passo o Nip. Olha aí, olha aí. Toma o molotov no cu e recua pro arco. Quer que eu smoke Nip? Dando bomb. Bombe, bombe. Tem um atrás da caixa, tio. Tá em cima? Mano, meu mouse não virou, velho. Vamos, brisada. Tá no bomb. Bomb. Não! Caralho. Vocês querem me fuder com 20 HP? Eu não entendi por que que abriu, velho. Não, Marco, tu abriu sozinho. Não, por que que ele abriu? Não reage, mano. Tá lá no... Nossa, tá perdido aí atrás do plant. Fernando abriu sozinho antes do Shox, mano. Ele tava carregando, velho. Quer help, ô Fernando? O problema é que meu mouse não virou. Quer AK ou era ali? Pega aí. Como é que eles estão fazendo na B? Como que eles estão fazendo na B? Como que avançando. Avançando. Geralmente eles avançam. Eles estão fazendo molotov? Faz duas HE, avança. É. Faz a molotov longa normalmente. Molotov, ele fez o dinheiro deles. Molotov longa e avança. Normalmente isso. Vou fazer a HEzinha. Na puta. Agora eu vou trancar ele lá. Tava indo cimento, não. Tomou. Boa. Querem virar pra A, mano? Eu acho que não tem classe. Acho que já tem dois aqui já. Vai virar pra A, eu vou smocar a base aqui. Throwing smoke, throwing a flashbang. Throwing smoke. Ah, 54 aí no Xuxa. Um pra dentro do bomb, acho que é o que eu miei. Tem dois bomb, acho que não tem ninguém ali, é. Se porém. Ah, velho, o cara tá no Xuxa ainda, mano. Vamos fazer um meio sem respeito agora. Não, velho, fodeu meu mouse, cara. Nossa, era pra te dar a cara, eu comprei Galil, velho. Não, só foi boa. Pede traseiro do mouse ainda, que fica atrás. Boa. Fiz 3B, 3B rushando, 3B rushando. Então vai. Vai lá plantar, mano. Vai plantar, M. Ah, eu tô com essa faca. Eu vou bangar uma aí. Meu Shucks. Pelando biblioteca. Mais um, menos 27 no MF. Correu pro tapete. Foi tapete. Tapete mesmo. Molotov aí. Tá vindo? Campa. Aí, focou aí, indo tapete. Tá o tapete. Não tem mais tempo pra nada. Na quininha lá que você não morre. Tá o tapete aí. Destruiu a maleta. Get ready, get ready. Eu dropo uma. Tem duas. Galera, não precisa? Tá. Cara, vou estourar essa B com uma bang aqui, velho, que eu tô respawn. Eu vou bangar duas. Vai só os dois primeiro. Pra não tomar bomba vocês atrás, velho. Ah, eu vou comer eles na frente. Eu vou fazer só a bang por cima, lá. Ah, fodeu, mano. Caralho, velho, ninguém apagou o molotov, velho. Passou! Boa,
Tig, acho que só tinha esses dois B, velho. Aproveita e põe. Eu tô sem smoke pra fazer base, hein, velho. Não tem mais ninguém. Não tem mais ninguém B. Pode ter 3D agora, hein. Dá cover pro M plantar. Vou plantar aberto, olha a barra. Deu CT. Ah, mano. Tô morto, velho. Vamos fazer uma loucura, Baleta? Vamos voltar? Calma aí. Vamos voltar. Eu tô morto. O cara tá fazendo barulho CT lá, um deles, pelo menos. Só com um de vida. Eu vou bangar uma aqui, vamos correr, corre. Tá, os dois CT, acho que se as forem direto, Xuxa dá boa, hein. Eu vou. Vou sem olhar, mano. E vocês? Mano, eu tô com 9 de vida. Biblioteca de alvo. Boa, Tix, se posicionou bem. Vai tá jogando não som. Não tô vendo espaço. Relaxa, olha lá, tá um bomb. Um bomb. E o outro subindo aí, ó, no cemitério. Avançou. Cemitério, é. Buraco. Tix, esperava clicar, mano. Nenhum clicou na C4 também. Quase defendi o Baleta, hein. Não ia deixar o Baleta morrer. Acho que boa. Cara, já voltei se você puder esperar 10 minutos. We'll be right back.
flopando no Vasco, velho. Sei lá. Nada, o cara já ganhou título importante por aqui. Tá meio manda largado. Ele pro São Paulo, velho. Manda pro São Paulo. É, eu acho que ele queria estar na Europa já. É. Só não veio a proposta que ele queria. Crescer a cabeça do moleque. Perdeu o tempo. Ele não quis ir pra Rússia também. Perdeu o timing. Isso é gasto. Também. Planta na smoke. Nossa, tem dois embaixo do cash. Dois embaixo do cash. Tem um janela. E janela? Costas, deixou costas miolo aí. Tem um duto. Tem do Breaking Bad aqui. Viu o Breaking Bad? Tá lá. Breaking Bad. Tomou. Era da rampa, não é? Não, da rampa já morreu. Caiu na potinha. Nossa, morre. Que palira! Achei que era dois rampas. Os caras inventam nome pra cada pixel do mapa pra vir um arrombado e falar ali. Porque às vezes eu falo ali, velho. Mas eu não sei o que é Breaking Bad, velho. Breaking Bad é aquela outra portinha aqui. Que... Na portinha, velho. É o caliche invertido? É, que antes. Não, não um caliche ali. É. Ser escondido. A portinha lá, velho, no vestiário. Do Soro, será que é a lixa ali? É. Nossa, nível 12 aqui. Tô na B já. Nossa, eu matei pulou. Tá dois embaixo do cat. Dois embaixo do cat. Dois. Tem um meia life. Ativating the bomb. Meia life. Ah, lindo, velho. Cover. Breaking Bad. Sou mais tu, Fernando. Caduto. Plantado bem aberto aí. E o cara deve estar sem defuse, com certeza. Rapaz. Ah, faltou o coverzinho ali. Faltou a cove. Coveration. Marcando rampa, mano. Achei que esse cara ia vir da rampa. Não, porque tinha dois lá em cima, só podia ter um ali na B. Tinha dois embaixo do cat, vocês falaram. Aí eu fui marcar a rampa pro... Isso, mas não dava tempo de eles me matar plantando. Não, eu tava plantando na... muito rápido. Eu fui muito rápido, né? Comprei sem querer, velho. Só podia ter na B. Vem casinha comigo que é sucesso. Tô bem atrasado. Tá morrendo. Terra, correu. Mais um terra. Pegou? É minha. Cat meado, cat bem meado. Tá tô plantando pra terra. Tá. Plantando pra terra. Vou tentar subir cat por fora aqui. Eu acho que ele tá aí, Fernando. Tá no cat. Tem um. Tem um circuit aqui. Bangou pra entrar. Circuitinho de escada aqui, tá aqui fora. Morreu. Roubo mesmo. Essa entrada A é muito boa. Não podia roubar.
Vamos fazer de novo aí, até fazer. Bora. O Tigres curte entrar miolo ali, hein? É só o último, velho, vai lá. Vou chegar meio atrasado. Se os caras não fazem molotov certinho, eles tomam no cu. Não, e a bang ali é perfeita, os caras sempre conseguem. Eu não... Não sei se não vai ter que aumentar. Tá baixo, não tá baixo? Vou smocar o terra, velho. Tô morrendo de novo. Só tô fechando o quarto do meu, né? Miolo. Subiu, catch, 2. Desceu. Porra, a bala não pega, velho. Olha, eu miei os caras tudo e a bala não pega. E aí, vamos vazar? Vou pegar esse cara aqui, azar. Ah, que mentira, 96, velho. Fodeu minha sense, velho. Parece que tá arranhando no pad. Vai entrar de novo lá? Ah, eu vou ir até perder. Então eu vou entrar a porta. Também fui por. Já tenho terra. Tem ninguém? Mano. Vai ter miolo. Os caras estão tudo fora, Plantei pro terra. Alguém olhando miolo? Miolo, mas tô com medo. Nossa, foi mal, Fernando. Tinha um fora aqui. Olhando cabecinha lá, hein. Tá no terra. Foi fora. Ah, não, vocês não fodeu. Tô fora ainda. Vou correr porque vai explodir. Filha da puta também. Esse cara tinha um dano lá. Esquerda. Então na esquerda. Esquerda, Fernando. Fernando. Nossa, ele tava ali. Tava ali. Ali. Os caras ficaram putos do último jogo, né, velho? Se percebe. Morri. Mais um terra, mais um terra. Agora... Cat. Ah, tava embaixo. Ninguém deu a call. Mas... Achei que o cara tava em cima de alguém. Em cima e embaixo. Tinha um embaixo, Achei que o cara ia comer um ovo, não. O cara come pó. Tem drop? Eu tenho. Alguém precisa mais? Fazer o que fora ou B rápido? Vou tentar dar uma bala aqui. Vai de novo? Filha da puta, velho. 19 de vida. Tá longe? Ah, terra. Correu no terra. 19 de vida, terra. Deixa eu pegar canão. Ah, essa AUG é muito lixo, velho. Vou pescar o cara aqui. No terra. Pô, Tix pegou já. Tá de AUG no terra. Encontrei do lado. Pode estar na direitinha, boa. Vamos entrar nesse miado aí. Aí, tá aí na porta um. Fernando pegou o 2 da B, velho. Boa. É mais um aí. Dentro da casinha. Boa. Pra direita. Já foi.
Esse último aí deve estar fora. Não aconteceu nada. Cabe sim. Morra. Morto. Amanhã que eu vou ver o estado do meu pé. Vamos atropelar essa pia aí, Marco. Ou então. Bangala longa. Só uma dança de Siri, só sai de lado. Eu tô certo. Muito. Desceram, desceram. Agora, redomina. Redomina. Aí, do lado, do lado, do lado, do lado. Faltou um nego miolo. Desceu no tom. É, velho, cadê vocês, mano? Tá em cima? Tá. Tá onde? Tá, tá em cima, velho. Tô achando que tinha três atrás ainda. Tentar subir cat aqui, o... Um rampa e o outro pra... Aí, ó. E... Acho que tem mais um aí na... Rampa. Ó, tá costa fora. Fora, vai CT, indo pro cat. Subiu. Acho que tá de alto. Ah, velho, que bosta de HE. Eu achei que só tinha um vivo. Viajei. Se tu, viu, se tu saísse pra baixo do cat, era capaz dele não te ver. Ele ia pular do cat que nem louco. Podia ficar bom do marotado. Não, se ficasse bom. Dois, não, mas. Tinha um vivo. Mas tinha que buscar um, velho. 2x1, tu planta e vai atrás de um. Precisa não. Não, aí você fica sem, mano. Ah, valeu. Querem comer? Ah, eu não sei fazer a banda. Já pega lá fora, vai ter alvo em algum lugar, mano. É, vamos jogar na calma. Deixa os molotov e depois entra, Tiggs. Tem um em cima da casinha, ó. Não, é um. Fora, atrás do galpão. É o Shox. Nossa, que HE de imbecil, cara. Ele smokeou o quê? O miolo ou aqui a porta? Peguei mano. Um. Valeu que pegou um lá na rampa. Tô morto. Nossa. Sai do rádio, hein? Aí, do lado do lado do outro. Vai, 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 abre! Foi mal. Só tem um. Tava quieto, eu acho. Não. Não? É fora, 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 acho. Onde é que ele matou, velho? Não sei. O cat, não sei, mano. Ali, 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 em cima. Tem um AWP no meio. Um AWP B. Um APA. Desgraça. Já foi. Do lado do cara. É eco dos caras, né, não? Possivelmente sim. Resetou eles. A gente não foi nenhuma fora ainda, todo mundo junto. Então vai, então, mano. Banga bora, lá por cima, leva ele já em bala, mano. É pra descer, né? Não vou nem esmontar nada. Banguei base deles e fui. Nossa, tá de aug, velho. Não é eco não. Tá que pariu. Onde é onde? Galpão. Atrás do azul. Quero. Aí mesmo. Desce boa, mano. Caiu do Dutra. Vou abrir o bomba aí, galera. Me ajuda aí. Aqui é aerolito, caralho. Aqui eu também, ó. Tá sujo. Plantei pra ti. Onde? Não. Guardarás. Os juvenil da AUG aí tem muito que aprender. Não, você é louco. Os caras acham que eu vou ficar quietinho no pixel. Eu vou arregaçar essa A agora. Eu nasci lá dentro. Tá, tá. Você é uma tara pela A da Eu tenho porque eu ganho lá.
Vambora. É, eu vou comer também, mas eu vou pela porta. Vai entrar atrás do time. Vem casinha, eu vem casinha. Eu só vou entrar só pra olhar a paisagem. Nossa. Cat, cat. Cuidado. Olha a terra. Olha a terra que eu tô plantando. É. Tá fora, terra, terra. Vai pegar alto, vai pegar alto. Ah, pegou. O cara não... Vou bangar e comer. Nossa, tô perdido na smoke. Gostei do base TR, mano. Minha AWP tava mais pra trás. Vamos ver. Bomber has been defused. Ah, eu saí de lá. Rapaz, esse rapaz tá com medo, hein? Ah, bacete. Fusão, velho. Tá ali fora lá agora. Aerolito. O chat, Ix? Eu não, tão me... Ele chegou a dar uma olhada. Tô comendo todos. O Alp foi pra B, yeah. Velho. Alp é onde? Lá na rampa. Uia! Nossa. Já sei quatro. Tem um vidro, tem um vidro. É o Alp lá na rampa, hein, velho. Nossa, cagou. Nossa, velho, o cara comeu no shield alto. Tá no outro lado, Fernando, no outro lado. Aí, é um vidro, aí mesmo. Passou no do terror. Subiu. Fernando passou no alto, pra ele conseguir ganhar. O cara foi lá pra rádio, acho. Ah, vai descer rampa de alto. Olha esse mapa que os caras disputam de qualquer lugar, né? Depende, se o cara tiver na B, desculpa, velho. Já plantava aí na torre, deu. Arrampa! Subiu, subiu, subiu! Subiu, subiu, mano! Não entendi por que... Subiu? Subiu. Não entendi por que que tu abriu pra esse em vez de abrir pro Cat. Falou rampa, velho. Ah... Tava escondido atrás do bombe, podia ter esperado o cara aparecer. Mas você falou rampa? Eu falei, ah, vou ter tempo. Porque eu vi a Molotov vindo, tá ligado? Vou pescar esse cara e esperar o rampa. Não, da rampa já tava subindo a escada do Cat. Nossa, Tix é muito louco, cara. Eu gosto do Tix por isso. Nossa, errei, tiro. Nossa, nem não cegou, velho. Ah, não dá. Se não dá, não. Ele se passando muito. Report. Deus, velho. Nós não clica, cara. Puta que pariu, velho. É, às vezes clica e troca de arma essa bosta. É, eu tô por arriscar, já fizemos 8. Fazer mais. Vou entrar correndo por fora, mano. É, é horrível. Tá o W. O cara fora, o cara fora. Tem que, temos que apertar o W, cara. Tá faltando. Eu só tenho W pra apertar. Eu tô cego, mano. Tem na garagem. Tem. Upcat, upcat e garagem. A garagem filha tá do outro lado, velho. Ah, avança mesmo.
vida, velho. Costa. Ah, eu tirei 94, cara. Tomando. O cara tomou a primeira bala, deu real, as outras 5 da CZ não pegou em lugar nenhum. Tem o Tech9 pra alguém aqui, se quiser. Tá, então. Vou meter uma band e vou com ruxar. Cara, eu vou apagar o Molotov da B e vou dar uma pedrada no cara. Acho que eu vou, hein. Ah, velho. Tô morto. Nunca come pra dentro, sabe? Os caras comem. Nossa. Peguei um aqui, cuzão. Baixo do cat, baixo do cat. Tem dois embaixo do cat, um sobre o cat. USB. Boa, mais um. Vamos ver se dá. Tem pra pegar um. Mais um aqui. Subiu o cat, acho. Cat. Subiu o cat, um deles. O outro deve estar B. Boa. Você tá aí? Ah, não, brinca Benjamin. Calma. Tá lá no vestiário. Seu. Achei que ele ia estar no vidro, não ali na porta. Tampa. O que foi, mano? Só fiz um fakezinho só. O bom era meter um molotov ali na rampa, né? Espero que você tenha. Eu faço molotov no primeiro. Tô só com HE. Vou molotovar a porta e já é. 4A, né? 3 defuse, mano. Roger that. Quem é que vai ficar B? Preciso. É o Fernando. Se tiver a vireja, desce. Vai ser fora, mano. Fora, ninguém fora, fora. Tem miolo. Já passou fora. Passou. É, desceu. Passou, o secret. Desce B, desce B, desce do T. E já era, eles dominaram o duplo. Demorou demais. Tá em dois. Em cima da terra. Não, o cara tá fora ainda, meu. Ah, mas faltou a gente se ligar ali, velho. Se o cara passou fora, fora, tinha que descer mais rápido, Dudu. O Demi ficou olhando pra baixo ali. Force, force. É, essa tática aí é o back rápido. Vou fazer é pra... Tá, ok. Fazer a posição normal agora? A gente forçou, acho que... Não sei. Fora um. Passou já. Dois. Dois e passou o secret. Ah, o cara ficou marcando fora, mas é um imbecil. Caraca, tava marcando escada. O cara passa um dois pra porta. Dois pra porta e tem uma bombada lá pelo outro lado. Rapaz. Vai sacar aí. Vou guardar, hein. Não te recriminar, não. Ai, não acredito que o cara ficou marcando telhado, velho. Tem que estar valendo carro 0 km mesmo. Rapaz. Breco, né? Uhum. Vou fazer só um defuse aqui, vou sabendo. Vou tentar fazer uma graça com uma Mega 7 aqui, só pra dar uma. Né? Então eu comprei um pouquinho também. Tá, tu consegue, né, velho? Você aguenta. Vou beitar aqui. Pegaço. Não dá, falta ajudar. Ah, 16 de life. Nossa, já me viu. Que
Tá achando fogo aqui, bicho. Casinha, menos 47. Os caras são muito animados, velho. O cara ficou baixo. Passou. Esse é aí, que os caras se matando. Nem responde mais, olha lá. Eles estão focados, eles estão achando que vão ganhar. Focadaço. Vamos lutar lá. Passando fora. É, né? Não tem condição. Galera, tá faltando fora. Tem um fora ali, esse pá vai passar pra baixo do cat. Rampa também. Fudeu. Acho que subiu o cat. Nossa, foi muito rápido. Faltando um fora, hein, galera. Caralho, como é que morreu todo mundo? Quem é o fora? Tá o M, eu acho. Não. Sou terra, velho. Ah, acho que era o Fernando. Ah, aí, não, Fernando tá bem. Por isso, Fernando tá bem. Não tem ninguém fora, então. É bom corrigir o erro. Ah, agora eu entendi. Vocês querem que eu jogue fora? Deixa aí, eu jogo. Tem que alguém de alto pegar fora, hein. Mas essa eu vou recuar, tá? Que eu tô de Eagle. Vou pegar do Secret. Vou comer B aqui, mano. Smoke o cara fora. Os caras vão até. Toma no meio do smoke. Quebra a porta, mano. Telhado aí, ó. Os caras são muito cuzão. Tá miolo, mano. O cara tomou uma no meio da smoke. Tu tá onde, Shox? Tô na B aqui, vou ficar marotado B. Tá aí. Aí você dá um golpe. Já te ouviu, Tix. Tu tá no duto? Tô. O cara tá miolo ainda, velho. Os caras tão em choque lá. Depois da bala que eu dei, enlouqueceu. Entrou em choque. Ih, subiu o cat. Os caras subiram o cat. Quantos tiros parados aí que o cara entrar em choque? Eu ainda tava ali, velho. Os caras tavam limpando tudo. Os caras tavam limpando todo mundo. Acabou a brincadeira, cara. Toma alto. Tá, o Fernando também puxou a água, agora tamo isso, todo mundo nada. Puxou a água, eita, beleza. Alp e Alg. Vamos ver agora. Tique, a moral era fazer dois fora nesse, eles estão vindo muito fora. Um cara assim, fora, e fora, me grita que eu vou dar deck, eu tô debaixo do cat aqui. Eles nem tão vendo bem, né? Tá esmocado fora, não vou conseguir ver fora direito. Olha acima. Mano, mas agora aqui tem... Aqui por cima, é aqui fora. Em cima. Agora eu preciso de tudo isso fora. Fora, passou o secret. Na portinha. E um entrou terra. Galera, por que tem três fora, mano? Eu falei. Esse é o secret. Eu falei pra olhar por cima, velho. Vou marcar um plant aqui. Nossa, cara, passou o secret, errei o tiro, velho. Fica B, eu... Mano, aí vocês entrar pela portinha, tá te fodendo. É, o secret comeu pra ver. Vai, entra a portinha. Abriu a porta. Boa. Tem aqui no caliche. É no vidro. É eu, vidro. Aí, tomou no pé o vidro. Tomou no pé o vidro. Não. Ah, tá, no vidro da B. Tá plantando lá. Só tem ele, vamos junto. Onde? Atrás do bomb. No bomb. Aonde? Miolo.
pra porta. Não. Nossa, mano, o moleque veio e deu uma bobada. Veio cavalando, cara. Que isso, cara. Ô galera, por que ficou três fora? Eu fiquei sozinho lá. Antes não tinha nenhum fora, agora tem três fora. Né, velho, esse negócio aí, velho, de sair da B ou do cat e olhar ali, velho, tem que olhar não, um por cima do terra. Mas quem tem que dar suporte fora é o cara da B, velho, porque não dá pra pegar, isso, um só. Isso, exato. Não é por o cara cima, terra, o cara mas terra, o Tig estava rendido lá e ele tinha que ter pra mirar em cima do terra. Não ficar a passagem, o cara que tá vindo pelas costas que olha a passagem, velho. Aqui, senão o cara passa pelo canto aqui e ninguém vê em cima do terra. Tem fora de novo. Ó, oh, fizeram smoke, mano. Agora não passou dá pra o secret, ver passou, passa. Secret. Passou um secret agora. Passou outro. Sim. Desce. Entreguei rampa. Tem um em cima do terra. Em cima do terra. Passou dois pro secret, pelo menos. É em cima do terra. Ah, desceu, tá vidro. Pegou bem, vidro. Pra plantar bem. Desmocou pra plantar. Um no duto. No duto meia life. Onde você pegou? Atrás do bomb tem um, atrás do bomb. Vidro. Bom. Atrás do bomb tem um e outro tem break bad. Eu tomei na janela. Acho que tá na porta, velho. Ó. Aí. Cara, vamos acertar isso aí. Alguém tem que jogar do secret ali, quem tá fora ali, acho que tem que jogar do secret. Deixa eu marcar fora, a gente tenta marcar fora. Todo round os caras tão passando secret e a gente tá agora do... é. Sim, velho, mas alguém do cat ali, se não é A, o cara volta pro cat e vê a passagem, velho. Mano, só tem eu, cat, velho. Deixa eu fora que eu tô de A, que eu comprei errado aqui. Então mantém B, Fernando. E deixa o... Pô, eu vou fora junto, velho. Não, galera, já tem três nego fora, velho. Pra quê? Vou fora B agora. Eu tô na A, aqui junto. Tem casinha. Desmocaram fora. Nossa, todos os caras passam fora, velho. Aí a casinha. Ajuda aí. Tomou. Ah, acima, montanha. Montanha. Tem dentro da. Tá dentro da A1. Tem Alp no galpão aí, se quiser pegar. Dentro da A, planta. Pega Alp. Terra. O vídeo eu vi desse cara. Terra com 40 de vida. Ai, que bosta. Olha a posição. Pega fora lá agora. Vou ganhar de qualquer jeito agora. Tá. Quem é que vai ficar B nesse? Eu vou B e vou descer secret. Vou B e vou descer pro secret. Então vai ter que fazer 2A e 1B. O Fernando fica B? Não. O Fernando vai fora. Eu vou fora então, mano. Tô cat. Tá, falta um B, mano. Tá, então eu vou B. Fico B. Vamos em cima do galpão. Vermelho em cima do galpão. Ah, mano. Aonde, mano? Ai, é, rampa. Já passou pra ele do teu lado. Acho que tem um loquete, Tix. Duto? Não é Duto? Não. Ah, tinha cat mesmo. Caralho, entrou terra. Entrou portinha? Não, tá lá no embaixo mesmo. Não, ele tava aqui em cima, ele subiu, ele veio duro. Não, não tem como. Ele tá, não tá quebrado. Ele tá lá em cima, lá. Na portinha. Caralho, velho, como é que ele subiu o duto ali sem quebrar o duto? Não tava no duto, ele tava pra fora? Eu tava perto. Aí do teu lado, cara. Vai.
Caralho, o maluco não sai dali, velho. Vamos lá, não. Tô morrendo muito rápido, cara. Não, o cara me deu uma só ali fora, velho. Vou jogar tirando a cara fora, então. É. Fica assim, ali. Deixa os caras entrar. O desespero tem que ser deles pra entrar no bolo. Olha a passagem, velho. Faz um secret 2B e 2A então, e já era. Olha a passagem fora, só olha a passagem. Não precisa da carta. Desce secret, ó, Fernando. Tem tá um mal em lá. Cima lá, velho. Montanha. Um terra morreu. Um miado lá ainda, 40 de vida. Mano, os caras tão passando atrás do cat, mano. Cuidado do cat. O cara tá indo pra CT. Tomei. Tá indo pro cat mesmo. Peguei C4 aqui. C4 fora. O cara tá no cat, velho. Tem dois. Os dois no cat. Cat? Meia life. Boa! Ô Fernando, pra tu ir pro Secret não vai por fora, velho, vai pela B. Eu não ia pro Secret não, eu ia ficar amarotado no vermelho. Pode crer. Porque ir fora pra pegar Secret aqui é meio ruim, os TR chegam rápido lá. Então, tô ligado, eu ia tentar amarotar no vermelho, mas eu errei a smoke. Só eu tenho defuse, hein. Os caras não vêm uma B, velho. Impressionante. Nossa, caí do cat. Eu tô aqui. Aqui, Bari, tô junto, junto. 3, mano. 3 rampas, 3 rampas. Mais 2. Pô, mais um caiu. Nossa, que rampa. Tem um rampa. Miado. Não sei, 3x2, mano. Ninguém nada, né? Nossa. Não tem ninguém nada. Os caras estão plantando B. Não? Não estão plantando ainda, mas eu acho que estão caminhando B assim. Smoke a porta. Eles smocaram o bomb. O Tiggs vai matar eles se eles plantarem. O Tiggs tá na boca ali. Acho que. Fernando já tá na rua. Que isso, cara? Como é que o cara me viu, velho? Ah, mas não, ele tá plantando aberto. Eu tô rampa. O cara. X1. Não, como é que esse maluco aí me viu, velho? 40 de vida? 30. 30 de vida ele? Nossa! Na pontinha. Ah, mas vocês deram mole. Pá, 3x2 ali, pra que da cara? Velho, eu não sei de onde é que ele me acertou, velho. Dá pra ver a cabeça ali. Aonde? Da onde? Lá do Breaking Bad. Do Breaking Bad ele te matou. Não, eu achei que eles não tinham nem passado o bombe, velho. Legal. Então tá pelo menos empatar. Ô, sério. Abriu a porta, viu, hein? Ué, um M com você. Comunica, galera, onde é que os caras entraram? Entrou a porta! Tá recuadaço. Rampa. Vou tentar passar, velho. Na hora, pra tentar passar, velho. 35 de vida. Fora. Recuou base de novo. Ah não, tá fora. Alguém vai passar secret mesmo? Na vida. Agora essa daí não entendi, mano. Nada, eu vou ter nosso tempo. Ah, eu olharia ali, mano. É,
Eu não. Assim no walk, assim? Porque ele fez barulho pra caramba, ele imaginou que o cara tá esperando ele em algum lugar. É 10 anos, gente. Já saiu do miolo, velho. Foi por fora. É. Dá-lhe a saideira aí pra mim dormir. Esse cara é foda. Me perdendo não dá, né? Até é que eu não ia, mas agora vou ter até que ir, mano. Até perdi a globalização. Perdi a raiva aqui nesse...
Os negros, os caras têm as brindas pra bagulho. Porra, o Vorg aquele tava dando bala no aquecimento e agora. Ele é avançado, hein? Liga também. O cara me matou da smoke na liga, velho. Tinha um avançado pra agora. Bafonete. Acho que era one base smoke aí. Tá smokado ele, não consegui ver. Tá na smoke, aham. Uhum. Ah, peguei a perna. Não, não peguei nem a perna, velho. O cara subiu em cima daquela porra lá. Eu peguei já. Tô só esperando. Avançou. Meio. Só fazer uma linha. Nossa, cara varando de algo e tudo que dá. Só esse tigres. Ah, base. Nossa, se mata esse aí. Aí, pode entregar a taça. Pode entregar a taça. Com 16 de vida, ele entrou pra lá, se esmocaram. Eu achei que esse cara que te matou tava no jungle. Cara, eles são de avançar as smokes, vocês estão ligados, né? Eles fazem triangulação janela, L e ligação ali. Avançando a smoke. Nossa, nossa, velho, minha smoke ficou uma bosta. Bateu no degrau e ficou. É, ele avançou. O Alp tomou tiro de scout. Eu vou pegar o B aqui agora. Ah, recuou. Caiu. Ah, rushou L, velho. Recuou L, mano. Eu tava bem avançado, L, quase na carroça. L recuou. Escutei ele. E aí? Tô abrindo o meio aqui, velho. Tenta ver esse meio, já que o L recuou. Aí. Quase que eu matei. Ah, o cara avançou o L, velho. O cara é o profeta. L. Fudeu. Desceu liga e o outro não, velho.
segundos. Nossa! Onde é que esse moleque saiu, velho? O roxo lá tá com 5 de vida, 30 de vida. Tá lá. Os caras vão comer, velho. Apareceu lá. Fez barulho ali, hein? O Alex tinha aparecido lá. Nossa, eu não vi. Quando tu fechou o pixel assim, deu pra ver lá do ladinho do... Não. Vamos fazer smoke pra dar? Né, a gente agora não é eco, né? Pra isso. É. Tá com uma 350 aí, valeu. Cara, eu vou desbloquear isso aqui. Ah, velho. Azar. Eu vou entrar, né? Não! Ah! Eu faço aqui, ó, velho. Eu faço a cabecinha aqui, vai entrar. Vai entrar mirando o jungle. Madeira, madeira. Aí fudeu. Ah, o cara sai pro outro lado, velho. Imbecil. Tá dando bom. Ah, não. Facebook ficou bosta nessa. Nossa. Fiquei cego pra caralho. Pô, oh, precisava, parceiro. Pega a AWP na... Ah, vou tentar pegar o janela aqui na loucura. Eu vou tentar pegar pelo resto. Passou. Nossa, tô morto, velho. Ele avança, hein? Ele é de alto. Tomou muito tiro. Aerolito. Liga no sábado. Tô certo, tô certo. Passou. Dá um pegadelo aqui, por favor. Tô smokei pra entrar. Tem galera, não morre à toa, hein? Deve ter uma B, mano. Deve ter uma tapete B aqui. Ou van, alguma coisa assim, mano. Um dá, foi pra janela e o outro ficou bom, B. Eu vou limpar a tapete B aqui. Tá no tapete. Pra direitinha do tapete. E ele mesmo. Ah, agora tá na B aí, velho. Acho que ainda tem um maluco na direita. Não, ele pulou ali, tava a cabecinha dele ali. Tava na van. Tava na van? Ele pulou. Sabe ali que dá pra ver só a cabecinha pulando? Se alguém me lançasse um pele na janela, era GG, velho. Tava esmocado ali, ia pegar os dois ali. Ah, mas tu entrou mirando certinho, o cara sabendo que tinha janela ali, quase que mata. Mas é que o M falou que tinha um bombe também, daí eu fiquei esperto. Não, eu não falei que tinha bombe. Não, foi eu que falei que tinha uma janela e um bombe, que tinha mesmo. Os caras estavam todos bêbados. Não, o da janela matou. Sim, tava uma janela e os outros dois estavam na B, velho. Tem um outro miado. Eu vi que ele ia continuar correndo. Querem fazer um barulho A aí? Tô C4 pra B aqui. Ele já fez o barulho A. Um tá só o pó. Ah, o cara tava ali, mano. Olha isso, velho. Mano, tem um com... Ah, que vida. 7 de life. Já tem L, velho. Ah. Merda, se tivesse uma K, alguma coisa. Um com 48 e o outro tava com 3 de life. Não, 3 não. Tava com 10 de life. Plantando. Tá mal, não matei nada, tá osso.
Vai caber. Não tá rolando não. Eu acho que o lugar é mais fácil, velho. Não rushou o mano dele. O cara tá pulando dentro da cabecinha ali. Vou pagar pro CTX. Mas sem nem ser. Banguei. Molotov acabou. Tinha janela lá. Fiquei. Ah, velho. Cara, caga demais. Janela. É na liga. O cara me viu, mano. É na liga. Essas algas, eu deixo. Tem dois com 40 de vida. Né? 40 de vida também. Até que tava? Ah, tinha 26, velho. A bala não pegou. É só vir o respawn e a gente pega o cara da janela. Não quer puxar uma AWP, Baleta? Eu te dou a AWP, tu pega o janelão? Pode ser mesmo, você vai tá fudido. Não, não dá nada. Depois eu jogo de AWP sem colete. Aqui, ó. Oh! Go. Não comprei mais nada, velho. Pegar um, a gente vai. Então. Vamos lá. Tô louco, velho. Nossa, não pegou o tiro. Na base. Ah, vem L, caralho, cadê o rei? Putz, eles mancaram também. Filha da puta! Molotov desgraçada, velho. A gente tem que parar de morrer no começo assim de bobeira, velho. Temos que tentar algo diferente aí. Nosso dominado meio não tá dando certo. Já vieram tudo pra cá, Tix. Já tá tudo aqui já. A gente não tá jogando bomba nenhuma no meio também, velho. É da passagem. Tem um bot aí. O cara fica de alguém tá na sombra, geralmente. Mano, vamos fazer um AWQB com todo mundo. Vamos esperar ele gastar as bombas e vamos atropelar ele, velho. Demorou. Faz um pistolete aí. Fica um atrás só pra bangar por cima ali. Quem tem bang. Eu fiz os aqui. Só espera os caras gastar as molotov. Acabou o molotov e a gente entra. Cuidado, rush. Alguém olha rato. O cara que cai rato direto ali. O último banga por cima. Ó, já gastou molotov, gastou HE. O meu apoio vai avançar, Jax. Ele vai avançar. Nossa, que bang foi essa? Flashback. Vou bangar. Vamos. Tem na banana. Morreu. No L. Tem um L. Só planta. Tenta tirar a cara, velho. Só tem um cara aqui. Tem um mercado de AWP. Dois mercados. Agora, uhum. Vou guardar esses livros. Menos 51, boa. Vou pegar uma AWP aqui pra alguém. Aí, mano, já tô de AWP, fazer... já. É só fazer um bagulho diferente, a gente tava tomando muito no meio de graça. Vamos fazer desmocada agora? KK. Não. Mas aqui tamo de AWP, né? Dois AWP. Eu vou pegar o janela. Tá, pelo menos. Vê se o cara pula B lá e eu capo ele. Chegou a time. Vou desmocado. Vou fazer desmocado, vocês conseguem voltar? Meu Deus, o cara tá no carro, velho. Eu tenho smoke pro CT aqui, Baleto. Eu tenho cabecinha. Pode esse cara avançar pra lá, se do shield. Liga e tem janelão. Vou fazer o jungle aqui então. Vamos fazer faz o jungle aí. Faz um E15 então.
Posiciona aí, tá todo mundo posicionado? É, mas sem ninguém caverna aqui vai ficar foda. Tá, espera posicionar, espera posicionar. 1 e 10. 1 e 10? Banga. A minha não vai ficar legal, né? Não consegui posicionar. Nossa, entra junto, velho. Entra junto. Porra. Olha isso, melhor bala não pega, cara. Só eu que tomei flash ali na caverna, velho. Eu fui entrar. Tá lá, ó, na cabecinha. Eu não entendi também, porque eu fiquei trocando com o cara um tempão ali. Ah, não, eu tomei flash na caverna. Vamos fazer pensado, velho. A gente tá tomando meio de graça aí, velho. O round que a gente fez bem na calma ali deu certo. O cara da B são os mais ruinzinhos ali. Forward! Até o palácio aqui. I'm throwing smoke. Vou marcar a rata aqui pra você. Ó, gastou molotov. L foi pro meio. É, tem um L. Deve estar avançado L aí. Faz o barulho azul, faz o barulho pros caras acharem que a gente tá virando. Ó, tem rato, o cara nos... me viu o rato aqui, strafou. C4 ainda. Isso. Ah, velho, esse cara, velho. O cara tá estranho, velho. Tiozinho privado. Se não for estourar, velho. Se não for estourar, não adianta. E todo mundo no mesmo lugar. Tá bom. Onde é que tá? Tá no rato? Matar esse aí tu ganha 20 segundos. Vai ter que apressar. Tá embaixo. Mais uns 84, tirei. Foi boa, foi boa. Só que não dá pra largar o meio. Esse cara tá caindo rápido. Não é o meio, velho. Não, mas ele só cai errado quando não tem ninguém, velho. Esse cara tá estranho. Se não for estourar, não vai tudo no mesmo lugar, velho. Depois do varanda que eu tomei dele aqui no rato, eu parei. Tomou. Que catada que eu dei no cara, velho. O cara subiu no banco ali e tomou. Tá mirando onde, Fernando? Liga ou coisa? Tá onde? Tá, vou tirar ela. Ela é avançada. Ah, velho. O cara tá queimando aí, velho. Ah. Nossa, velho. Escutei, achei que era L. Tá muito devagar isso aí, velho. B. Cruzes. Que horror. Estão jogando, parece outro jogo que eu joguei com os caras. Pô, não tem que jogar mais uma saideira depois, né? Eu iria de dead.
É, quando não é o dia do CS, não é. Vou pro teu BG, não tem não? O quê? BG. Tô louco, velho, é isso, velho. Oh, nem fudendo, velho. Esse cara tá cheatado, mano. Esse cara tá cheatado. Esse aí tá denunciado, velho. Como? Ainda é burro. Aí. Aí? Tá sem bala. Ia pegar ele no buraco na faca. Eu achei que tu ia ficar ali na janela esperando ele. Eu não achei que ele fosse comer igual idiota. Ele tava na tua tora, velho. A única coisa que ele ia fazer era isso. Se ele não atirou nas tuas costas, era isso que ele ia fazer. Vai forçar? Ou não? Meia life, beleza. Caverna. Tem um passando pra liga. Tem ele, meia. Um palácio. Palácio? Um LMA e outro embaixo na liga. Tem um B? Palácio? Palácio 1. 2,5. Velho, palácio, velho. Passou ele. Nossa, velho. Menos 40, menos 38, menos 35. Tá de sacanagem. Mais no bomb. Ah, tinha uma bala só. Eu sabia se o cara da Dino tinha me visto, velho. Limiado, menos 63. Mercado. Subiu. Entrou jungle. Mercado. Entrou. Entrou caverna. Janela 1. Janela 1 e caverna 1. Matou o palácio? Já, não. Tá caverna. Acho não, que tá caverna. Caverna já. Mataram não, acho que é mais um. Esse cara aí. Tá o último, no último. Caverna, velho. Aguenta aí, mano. Não morre. O cara tá na caverna, hein. Ele tá bem na boca aí. Ah, tá aí na boca da caverna. Ah, tá na escada aí. Tem 48. Nossa, sabe muito. Oi, pega a cai do lado. É o strafe dele, então. Sabe muito. Ele sabe o tempo que o cara vai avançar, ele sabe quando tem que esperar, ele tá sabendo. Aparelhos, cara. Eu dropo uma aqui. Tenho dúvida. Tô sem molotov. Também, tem uma banda só. Vou gravar aqui. Scout meio, boa. Tem mais um aí. Tá bom, velho. O cara dá uns HS muito estranhos dando, velho. Ele dá HS estranho. Então andou bem na hora de atirar. É. Eu tô desconcentrado. O Chiggs tá pela fuguinha já. Tem mais um aí na janela já, né? Boa. 2x2. Jungle? Então, jungle. Com certeza. Tanto lá. Jungle. Não vai sair daqui, velho. Acho que ele colocou a velha em cima do bomber. O M de defuse. Até
atrás da caixa do bomba ali, pra esquerda ainda, eu acho. Boa! O cara dando a caula. Forçar, hein? We are out of here. Deploying flashbang. Grenade out. Nego meio aqui, comendo. Liga um. Um B. Um B? Acho que era, o caminho de rato. Tem AK aqui, gente. É, rato. Pega ele, pega ele. Miado, velho. Menos 40. Tô morto. Troca comigo, então. Tá no meio, menos 40. Smocou a janela. Pode será passar ele. Passar ele sem AK? Eu acho que vai passar ele. Vai ele, mano. Não passou, não, eu acho. É, então já voltou. Vai estar em qualquer lugar, um fica num bomb e os outros vão ver. Senta de life ele tá. Bandando. Eu dropo uma, alguém quer? Eu dropo outra. Algumas. Olha. Cara, quebra tudo pra mim meio aqui que eu vou fazer uma graça meio com o banho. Let's make this rain as rain. Tem. Nossa, velho. Ah. Tem que mock, Jinx? Tem pra ver. Acho melhor não. Dá aquela avançada, maroto. Throwing smoke. Tem nada pra lá, assim. Meio. Meio pra onde? Ou caverna, mano. Agora não tenho certeza. Acho que é meio aqui. Passou, passou. Passou Moscou. Moscou 5. Moscou 5. Então Moscou 5. Tinha dois pro meio, velho. Mano, eu acho que tinha um nego aqui, velho. Laying down smoke. Grenade out. Será que viraram o rato pra ver? Não. Tô meio avançado no tapete aqui, não tem nada. Será que o cara passou? CT não, CT não tem como. Aí ah, esse 4 outro palácio. Nossa, espera 75 palácio aí. Throwing fire.
30 de vida, velho. Pra quê? Tá recuando o palácio. Quase na base. Comeu. Buena. Dropa um aqui. Dropa, né? Ai, ai. Um buchão B lá, hein? Bangar em Tix. Ah, velho, que merda. Tiro besta. Passou, já liga já. Entrou L. Não, entrou no Liga. Nossa. Tomaram um. Olha isso, velho, meu mouse bugando, mano. Quem passar B, ele tem que quebrar o Doto sempre, velho, pro cara do meio, velho. A gente quebrou, velho. Não, eu quebrei com a faca. Cara, dropou uma aqui. Manda, manda. Alguém dropa pro Shox. Cadê o Shox? Eu dropei. Tá atrasado. Tô meio. Não, por janela. Aqui já. Passa ele. Passou já, mano. Dois líderes. Mais um. Mais dois. Mais um. Choques. Mais um. Pegou. Um. Ah, não. Tomou no pé um, velho. Na madeira aí, velho. Pega alguém. Que help, Shox. Oh, valeu. Pode ser. Quer coach? Vou fazer diferente dessa, vou ficar na caixa de CT aqui. Os caras não estão vindo caverna. Né? Eu vou mocar em Chix ou não? Tô olhando ali pra você. Faz a caverna. Tem palácio. Ei, caralho. Ah, velho. Pode ir. Bridge também. Deus, velho. Tá muito azar, velho. Round que eu tô na briga, nego ganhar. Deadzinho pra aliviar a vida. Que eu tô muito puto. Nossa, eu só vou nesse dead. Tipo... Não, jovem. Só se fudemos hoje. Tá faltando bala. Não, mas hoje a gente pegou pelo menos dois cheaters na inferno e nessa mini a gente é cheater. Todo Supremo. Que até foi cagada nossa, mas. Faltando mira, mano. Ah, nem tudo é mira. Baby Fortune Nike me everything you got. So when this record drops, no time to rock. And I know we are not. Hello.